Fala pessoal, boa noite. Tudo bem? Estamos aqui para mais uma live. A live dessa noite é com o meu amigo médico do esporte, Lucas Piacente. E nós vamos falar do retorno ao esporte pós-pandemia. Vamos esperar o pessoal chegar aqui, vou fixar nos comentários aqui. Ah, fixei. Então hoje nós vamos receber um amigo meu, Lucas Piacente, médico de esporte. Acho que ele já está na área aqui. É, vamos trazer ele para dentro aqui. E nós vamos tratar de um assunto aí que já vai, esperamos, né, todos nós, começar a ser cada vez mais recorrente, né, apesar de tudo, né, apesar que até agora a gente não teve uma melhora ainda significativa na área, mas tende a melhorar. É, a live de hoje, como todas as nossas lives, é o nosso projeto, né, das lives beneficentes e é em prol do Lar Otoniel de Camargo, aqui de Araraquara. Fala, Lucas! Carlinhos, tudo E bem? aí, tudo bem e você? Como que tá esse isolamento Tudo todo? bem, Já lutando contra ele. saiu, né? Já saiu do isolamento, né? Todo mundo, né? É, vamos. Estamos fazendo a flexibilização, vamos dizer assim, né? É, eu tava falando que o tema de hoje é um tema que nós vamos esperamos poder falar cada vez mais recorrentemente dele, né? Do retorno pós-pandemia, mas que ainda nós estamos no meio disso tudo, né? Mas é algo que nós vamos retornar. Cara, primeiro eu queria agradecer muito a sua presença nesse nosso projeto, né, das lives solidárias. É um projeto que começou logo lá no início da pandemia, que a gente começou a ter todo esse boom das lives, né? E a gente não queria simplesmente fazer uma live por fazer, né? E aí surgiu essa ideia de fazer uma live em prol de uma instituição, né? Sempre de uma instituição de caridade. E o projeto vem seguindo e a gente pretende seguir com esse projeto das lives solidárias agora aí, todas as quartas-feiras, às 19h30. Definimos esse horário como um horário fixo para as lives da Body Metrics e vamos tocar o barco. Eu queria que você, primeiro, agradeço imensamente aí você dedicar seu tempo, né? Porque o projeto é esse: trazer um profissional bacana que possa compartilhar conhecimento e as pessoas compartilham ajuda aí para as instituições. Mas fala um pouquinho aí de você, do nosso bate-papo, manda bala. É, agradecer o convite, é um prazer imenso estar aqui com vocês. A gente se conhece dos congressos aí de medicina esportiva, firmamos uma parceria bacana aí. É, o Carlinhos virou um grande amigo aí, então é sempre um prazer receber um convite e estar aqui com vocês. Ainda mais nessa época aí que está todo mundo fazendo live, está todo mundo mexendo mais nas redes sociais, mas o projeto de vocês é muito bacana. Por estar sempre tentando ajudar alguma instituição. Acho que coloquei a propaganda lá no meu Instagram e todo mundo falou: pô, que legal, vocês vão ajudar uma instituição. Teve bastante comentário positivo com É, eu relação costumo a isso. dizer assim, se um, dois, qualquer pessoa que a gente conseguir solidarizar e ajudar, a gente já fez alguma coisa, né, cara? A gente não, as coisas são, muda-se um cenário a partir de uma em uma ação, né? Não é de grão em grão a gente consegue chegar lá, né? Não adianta a gente achar que a gente vai mudar o mundo se a gente não começar com as pequenas ações, né? É, se cada um fizer um pouquinho, né, a gente consegue ter sucesso nas nossas ações aí. É, e acho que o tema que a gente trouxe é bem bacana. Tenho muito no consultório hoje, a gente vendo os resultados aí dessa paradeira da pandemia. É, a grande maioria das pessoas sem fazer atividade física, porque as academias fecharam, as restrições de uso dos clubes, enfim. É, e começaram a aparecer os problemas que a gente até um pouquinho de tempo atrás não tinha, que era as dores, o destreinamento. Então, pessoal que já tem desgaste nas articulações, começaram a voltar a ter dor porque não estão fazendo atividade física. Então, além de toda essa preocupação aí do vírus em si, né?
essa pandemia está gerando outros problemas, né? Então, a gente Dá. frisa Essa também. parte, essa parte é bem legal, né, você fala, porque assim, eu acho que enquanto as pessoas não têm essa noção enquanto estão praticando, né, do quanto é importante a atividade e o quanto ela faz em pequenas situações, por exemplo, do cara começar agora a sentir dores articulares que ele não sentia, mas não sentia porque ele estava ativo, né? E é rápido, né, Lucas? É um negócio que não é tão demorado, né, cara? O cara demora, às vezes, anos para chegar numa performance ideal ou que ele almeja e para retornar para trás é muito mais rápido, né? Para você ter uma ideia, 15 dias sem treinar nada, a gente perde 50% da nossa capacidade física. Quer dizer, é insano, né? O cara pensar que ele. 50% do cara demorou, às vezes, para conquistar uma periodização, um ano, sei lá, o cara perde em 15 dias, metade. Tipo, ele volta Metade. cedo. Volta pra. E assim, pensando nisso, o quanto que você acha que ajuda, já entrando já no nosso tema, já desenrolando umas perguntinhas para você, o quanto que você acha que ajuda em percentuais, já que você colocou essa questão, da perda? É essa atividade que o pessoal está tentando ao menos fazer, adaptada dentro de casa ou no apartamento, e o quanto que isso vai auxiliar nessa manutenção. E uma coisa é o cara não fazer nada, né? Que nem você falou, ficar sedentário. Outra coisa é ele ao menos tentar fazer algo, mesmo que adaptado. A gente sabe que a intensidade é muito inferior, né? Muitas vezes, mas o quanto que isso pode ajudar? É importantíssimo a gente manter o corpo em movimento. A gente não foi feito para ficar parado, né? A gente ficando sedentário, a primeira coisa que a gente vai perceber é perda de força, perda de massa muscular. Aí começa a vir sobrepeso. Então, quem consegue se manter ativo, por mais que a intensidade do treino seja menor, mas manter a musculatura ativa que a gente fala, né? Pelo menos manter o músculo saudável. A hora que vai retornar aos treinamentos normais, vamos dizer assim, do que ele está acostumado, vai sentir muito menos do que você voltar totalmente do zero. Com condicionamento físico já está um pouco melhor. Pensando ainda em pandemia, né, em coronavírus, a gente pode entrar numa outra parte que é a imunidade que o exercício físico ajuda a desenvolver. O exercício físico de baixa e moderada intensidade, ele promove uma melhora do sistema imune. Então, quem se mantém ativo durante aí não está conseguindo realizar normalmente os treinos habituais, mas se manter ativo, a gente mantém os nossos níveis de células de defesa numa concentração ótima que vai ajudar a combater não só a corona, mas qualquer tipo de vírus que a gente entrar em contato, bactérias, enfim, nosso sistema imune fica melhor. A nossa produção de células brancas, né, que são as células de defesa, elas atingem um pico aí, ao torno de 3 horas depois do exercício físico, elas se mantêm até 24 horas. Então, se a gente mantém um exercício regular todos os dias, de moderada intensidade, a gente consegue manter nossos níveis de defesa ótimos aí para a gente pensar nessa fase aí. Quer dizer, na verdade, não só a questão de problemas articulares, de performance em si, né? Mas atividade nesse momento, então, ela passa a ser indispensável para que o cara fique mais preparado para, de repente, ele se entrar em contato aí com o vírus que está aí tão falado, né? A moda, né? Mas a gente consegue ter uma melhora. Diferentemente do exercício de alta intensidade, o exercício de alta intensidade, ele às vezes é prejudicial para o sistema imune. Mas esse Ah, exercício. legal você falar isso, porque às vezes as pessoas confundem, né? Porque às vezes o cara, a alta intensidade, o cara, ele exige tanto do organismo, né? Que ele pode ter, então, deixar debilitado, então. O exercício de alta intensidade, ele vai aumentar muito o hormônio que a gente chama. Que é o hormônio do estresse, que é o cortisol. E aí, altos níveis de cortisol vão começar a ter efeitos, vamos dizer assim, ruins para o nosso sistema imune, vai depletar o nosso sistema imune. Então, a gente
principalmente atleta de alta performance, a gente tem que ter um pouco de cuidado com a questão da imunidade, por conta do ritmo de treino, a gente analisar bem a periodização do que ele está fazendo, para a gente não, ele não ficar doente com frequência, por exemplo. Isso já Então, você essa é fala uma das preocupações. normalmente, né? Você fala num momento de tá. Às vezes, para ele não ficar de fora de um evento que ele tanto almeja, ele está se preparando, e a modulação dessa intensidade para que ele não tenha uma queda da imunidade, de repente, pré-competição, né? Sim, isso a gente tem que estar sempre atento, né? Para não ter uma queda. E vale também para o pessoal que está fazendo em casa. Às vezes quer fazer um treino mais intenso, né? Fazer um HIIT, alguma coisa do tipo. Ah, vou matar o treino em 20, 30 minutos, e acaba exagerando um pouquinho na intensidade. Por isso que é sempre bom ter o acompanhamento de um personal ou um profissional de educação física que entende um pouquinho de como aquele treino vai repercutir em quem está fazendo, para ele não ultrapassar essa barreira da moderada intensidade para a alta intensidade, que seria aí nessa época prejudicial para a imunidade. Pensando nas dores articulares, né, e dor lombar, joelhos, quadril, tornozelo, o importante é a gente manter o músculo saudável, né? Então, o exercício regular todos os dias, para quem já tem uma boa massa muscular, que está treinando há bastante tempo, se você diminuir um pouco o ritmo, né, o volume de treino, mas se mantiver ativo, a tendência é você não perder essa. Você talvez não evolua, mas a gente já está pensando em não perder aquela resistência muscular, aquela força muscular que já tem. E a gente vai prevenir de voltar a ter dor articular, dor lombar, que principalmente é o que tem aparecido muito hoje no consultório, é pessoal com dor aí, porque está sem fazer atividade física. E aí, qual que é a... É lógico que a diagnóstica é totalmente individualizado, né, de cada um, mas qual que é... Vocês, quando se deparam com essa situação, que já é quase que... Você vai bater o olho e falar, falta de atividade. Não tem muito o que fazer, né? Tem que orientar, voltar para atividade, ou não? Muitas vezes, né? A gente, no primeiro momento, tem controlador, né? Aí depende muito Ah, da porque pode individualidade. chegar, né, num... É, porque para ele procurar, porque já foi além, né? Verdade. Já foi ali, né? Então, no primeiro momento, a gente tem que controlar a dor, e aí a gente vai lançar mão individual de estratégias para cada paciente e tentar retomar, assim que tiver melhora do quadro de dor, tudo, tentar retomar o mais rápido possível a atividade, né? E aí vamos tentar orientar baseado no que ele tem no momento de capacidade para fazer, até de estrutura, né? E o que tem. Aí é importante a gente trabalhar na equipe multidisciplinar, com o fisioterapeuta, com o educador físico, enfim, para a gente fazer um programa para reabilitar e voltar a fortalecer o que a gente encontrar de deficiência, né? Então, essa é uma das Como características. que, mudando completamente o assunto, como que o pessoal, eu não sei o quanto que você lida com o performance mesmo, atletas de alta performance, mas como que esse pessoal está lidando esse ano, que agora o que a gente achou que ia ser um mês, virou já 6 meses, daqui a pouco já passou o ano, com a questão das metas versus os objetivos, né, e metas que eles se propõem sempre a ter dentro do treinamento, né, numa periodização, sendo que eles não têm alvo algum de competição à frente, e como que fica a cabeça desses caras, nesse período para poder lidar com tudo isso? Por exemplo, vamos treinar por treinar, né? Vamos se manter porque talvez o ano que vem eu vá competir. Eu tenho alguns atletas profissionais que eu acompanho. Vou dar um exemplo, eu tenho uma atleta que provavelmente estaria na Olimpíada agora no meio do ano, que ela acompanha comigo. E aí não tem previsão, você tira todo o treinamento que ela estava fazendo, a periodização para aquela determinada competição-alvo, tinha um monte de campeonato preparatório para chegar lá. Então, você tem que manter o atleta ativo, né? Mas sem ter esse alvo. Então, o que eu tenho tentado trabalhar com eles é a gente tentar tirar algo de positivo nessa fase. A gente tem conversado com os treinadores. Então, assim, como é um momento que a gente não tem um alvo, a gente não precisa atingir pico de performance,
A gente está conversando de voltar para a base, tentar corrigir algumas deficiências, né, que a gente Legal. de treinamento maior de base, que durante o ano que tem competição e tem os alvos, você não consegue ter tempo para trabalhar isso. Muitas vezes Então, passa a ser acelerado por esse você tem processo, que né? chegar mais num outro nível para chegar de um determinado jeito na competição, que você não consegue dar atenção para corrigir alguma deficiência, para trabalhar melhor algum aspecto. Então, agora a gente está com tempo para fazer isso. Então, o que a gente está tentando organizar com esses atletas é justamente isso: focar nas deficiências, que dá tempo de trabalhar agora, né? Manter o atleta ativo, com um volume de treinamento menor, a gente não precisa atingir pico de performance agora, para a hora que a gente tiver alvos, né? Aí a gente começar a traçar Voltar. para desenvolver a performance. Então, a gente está voltando para a base com alguns atletas aí. Essa é a ideia. Sempre tentar tirar algo positivo, né? Entendi. É, porque até para que eles se mantenham de cabeça boa, né? Porque para o atleta acho que é muito importante, né? Ele trabalhar com uma meta, né? Com um objetivo. Eles são acostumados a essa, na verdade, né? O cara, ele não. E para o treinador, pior ainda, né? O cara tem que periodizar sem. É aí é o que Sem você saber. falou. É, tem que começar a encontrar voltou para trás justamente porque não tem muito motivo para subir, né? Também, né? O cara vai, se ele começar a subir na curva da performance, uma hora ele vai ter que tirar o pé, vai descer, ele vai continuar andando como se ele estivesse no período competitivo, né? Que não tem. Sim. Não tem. Então tá um ano atípico, vamos dizer assim, né? Sim. Mas o que eu tenho tentado colocar na cabeça deles é assim: se você parar agora, aí daqui 3 meses você receber que tem uma competição, daqui 2 meses, você não vai conseguir chegar preparado lá. Então você tem que estar preparado agora, né? Sim. Então, a hora que voltar ao normal, vamos dizer assim, né? Que eu acho que ainda vai demorar um pouco para a gente ter competições no mesmo nível que a gente tinha, por conta de juntar muitas pessoas no mesmo lugar, talvez a gente tenha mais competições sem torcida, isso pode ser que aconteça, mas o que a gente tem trabalhado é isso, né? Manter o atleta ativo para a hora que a gente tiver o alvo, a gente conseguir fazer uma periodização melhor e ele ter um rendimento melhor. É, aquilo que a gente estava falando de 15 dias parado aí, perder tudo isso de condicionamento, né? Praticamente metade do condicionamento. Imagina para um atleta que depende de uma performance no nível de excelência aí, né? Sim. É aquele meio segundo que às vezes ele vai nem para o pódio. Sim, é verdade. E é algo assim que acho que agora todos eles devem. Acho que vai retornar melhor quem fizer o melhor trabalho agora, né? Quem fizer o melhor dever de casa agora, quem conseguir se manter treinado e vai entrar mais no eixo lá. Se é que vai também ano que vem acontecer os jogos, né? A gente não sabe, né? Tudo parece que vai, depois não vai. Então, É, a tudo uma. ideia é que aconteça, né? A ideia é que aconteça. Eu acho muito difícil que não aconteça, na verdade, porque você tem uma grande pressão de patrocinador, de mídia, né, para que ocorra. Então, se tudo tiver estabilizado, eu acredito que ocorra. Mas tem que esperar, né? A gente não Sim. sabe muito como é que vai Ó, funcionar. voltando um pouco, até porque você falou essa questão da perda de condicionamento por conta do pessoal ficar parado, por conta da pandemia. E aí tem algumas perguntas que o pessoal enviou pra gente. E eu acho que essa aqui é legal, porque ela vai ao encontro de quem vai voltar aos treinamentos, né? O que é a questão da memória muscular, perguntaram. Que é algo interessante porque quem vai voltar, a gente sabe que tem essa questão de quem treina tem memória, mas o que seria isso exatamente para o pessoal entender? Essa é uma boa pergunta. Sempre me perguntam sobre isso, né? Como é que eu crio uma memória para quando eu voltar? Então, o que que é a memória muscular? Vamos tentar explicar de uma maneira bem tranquila, assim, para todo mundo entender. Quando a gente começa um processo de treinamento, e aí independe de qual esporte a gente está fazendo, o nosso músculo ele vai gerar adaptações para a gente conseguir determinar aquele tipo de atividade. Então, normalmente vai ocorrer uma hipertrofia,
A gente vai ter um músculo mais rígido, mais resistente, e tudo isso que vai acontecendo nessa transformação vai ficando armazenado nos núcleos das células musculares. E a gente vai tendo um aumento de núcleo, um aumento de fibras musculares naquela região. Então, essa informação que vai sendo construída, a gente não perde, né? Então, a hora que a gente para de treinar, que a gente chama de destreinamento, que aí a gente vai ter uma perda desse volume, dessa resistência muscular, a gente simplesmente vai perder volume, né? Aquela informação que a gente construiu, ela permanece ali. Então, a hora que a gente volta a treinar, a gente não precisa construir toda aquela informação de novo, ela já está ali. A gente só vai como se a gente ligasse a chave de novo e aí reativasse todo aquele processo. Então, o caminho fica mais curto, né? Não precisa E uma traduzir. pergunta minha agora, assim, qual o tempo para que uma pessoa, um atleta, construa essa memória? Porque tem um pessoal que é meio imediatista para achar que vai construir memória muscular com 2 meses, né? Mas qual que é um tempo que o pessoal, é um tempo ótimo aí, vamos dizer, para que o cara adquira em uma determinada modalidade, que eu acredito que isso deve ser específico também, né? Do treinamento, né? Para que ele possa se beneficiar dessas questões. Não tem muito um tempo assim que a gente crave, que a gente leia em trabalho, que modifique assim. Quando você atinge um certo patamar físico, né? Vamos colocar assim, você desenvolveu a memória daquele físico que você conquistou. Então, a hora que você for retornar ao esporte depois de um tempo parado, a gente tem mais ou menos a memória daquilo que você tinha conquistado, né? Então, você demanda um certo tempo. Ninguém vai ficar com uma performance física 3 meses de treinamento, né? Então, normalmente, isso é sempre evolutivo, né? Mas você vem treinando há pelo menos 1 ano, né? Com regularidade, com uma boa consistência, né? Você faz uma memória muscular muito boa. E aí esse retreinamento fica muito mais fácil, né? Mas não tem um tempo assim que a gente consegue falar. É mais assim, você voltar naquilo que você estava. Então aí depende do tanto que você construiu ele, né? E consegue mais ou menos dar um parâmetro do que diferencia, ou também é muito relativo, o que diferencia, vamos dizer, duas pessoas iniciando atividade agora, um que nunca praticou, sedentário, outro que está sedentário, porém já tem esse trabalho lá atrás, 2 anos, 3 anos atrás, o cara foi atleta, eles vão retomar ou iniciar juntos agora uma modalidade. O quanto que esse que já fez lá atrás de memória, ele se destaca ou evolui mais rapidamente do que o. O sedentário, ele vai demorar muito para desenvolver esse ganho físico, né? Quem já tem um treinamento, vamos colocar aí que já está treinado há muito tempo, ele passa por um período apenas de readaptação, né? Para ele conseguir ativar toda essa musculatura. E aí a gente está falando de um curto período de 2, 3 semanas de readaptação, dependendo do tempo também que ele ficou parado, mas se não for um tempo muito longo, vamos colocar aí o tempo da pandemia, vai 2, 3 meses. Um intervalo de 2 a 3 semanas de readaptação, e ele já consegue começar a voltar nos níveis anteriores. Normalmente, vamos pensar em carga, que às vezes é mais fácil, né? Uma pessoa que já era nada. Vamos colocar que ele tem uma carga no determinado exercício lá, vamos chamar de 100. A gente pensa mais ou menos em ele retornar com 50% da carga, né? Seria um Entendi. alvo que ele conseguiria evoluir mais rapidamente. O sedentário a gente tem que começar lá desde o início, um treino para ele conseguir ter coordenação motora primeiro para realizar o exercício, para ter um. Desenvolver um pouquinho de força muscular para conseguir realizar o exercício. Então, o processo é bem mais lento, né? Vamos Esse colocar. pessoal que tem memória, né, Lucas? Assim, um pouco disso também dá para eu falar por conta da minha formação, né? Eu Sim. tenho formação na área de treinamento, né? E o pessoal tem que tomar um pouco de cuidado também por conta de ele ter uma evolução rápida por conta de recrutamento motor e a parte
de ligamento, tendão não acompanha essa evolução, principalmente para quem tem memória no retorno, né? Então, o cara, às vezes, por ele ter essa memória muscular, ele volta a retomar, ele começa a ter aumento de força nos primeiros semanas ou no primeiro mês, por melhoria de recrutamento neural. Muitas vezes o cara começa a apertar o acelerador na carga, porque ele está sentindo que vai, e aí vem uma tendinite no cara, no cotovelo, porque essa parte, me corrija, tá? Eu estou afastado há um tempo, mas essa parte desses. Tendões, ligamentos, são estruturas menos irrigadas, né? E demoram mais para se adaptar também, né? Ao estímulo, né? É, esse é um dos. Geralmente. Hã? Pode falar. Pode completar, pode completar. Geralmente, quando eu trabalhava, a gente trabalhava num tempo de dar o tempo de 2 a 3 vezes maior para adaptação dessas estruturas do que. Propriamente o ganho de força acompanhado por essa questão de recrutamento motor, né? Sim, não, tá perfeito, Carlinhos. É isso aí mesmo. E é uma das grandes questões que a gente tem visto hoje. Prevenção de lesão no retorno ao esporte. Esse é o principal, porque fica um tempo parado e aí retorna. Tem uma pergunta que fizeram para a gente aqui também, que fala justamente isso, né? A melhor maneira de fazer o retorno aos treinos, né? Pensando nessa questão de volume, intensidade. Acho que travou. Espera aí. Tá ouvindo? Cortou, né? Voltou? E aí? Tá comigo ou não? Deu uma travada aqui, agora estou ouvindo. Voltou? Agora vou. Não, beleza. Não, eu estava falando que uma das perguntas que a gente tem aqui, que o pessoal mandou, qual que é a melhor maneira de fazer esse retorno aos treinos, pensando justamente nisso, né? No volume, na carga de treino, na intensidade, né? Como modular tudo isso no retorno. Pergunta excelente, é o que a gente tenta orientar no retorno ao esporte, né? Principalmente pensando em prevenir lesão, em tudo isso que você falou, né? Se a gente acelerar muito a volta, com certeza a gente vai lesionar. A gente teve o primeiro campeonato de futebol que voltou, foi o alemão. A primeira rodada teve 12 lesões musculares. Putz, todo mundo voltando destreinado, né? Bem dizer. Treinado e vai fazer um exercício de alta intensidade sem ter muito. Então, a gente tem que tomar cuidado com o retorno, né? Esse retorno tem que ser gradativo. Você tem que estar bem preparado para voltar com nível de competição. Independente de ser um atleta profissional ou não, quando você vai partir para o alvo, você tem que estar bem preparado. Respondendo à pergunta, o que que seria o ideal, né? A gente tentar dosar, né, menos volume, né, para a gente não sobrecarregar a musculatura, não sobrecarregar articulações, não sobrecarregar tendão. A gente pode até elevar a intensidade, né, um pouco mais a intensidade, por conta de ter um volume menor, e a gente está falando de pessoas que já tinham um treinamento anterior. E a gente começar com cargas menores, para não sobrecarregar articulação e tendão, por conta da musculatura ainda estar um pouco mais fraca. E aí individualizar para cada esporte, né? E para cada atleta, né? Para ver como que vai ser a evolução dele a partir desse novo programa de treinamento. E aí sim, gradativamente aumentar volume, gradativamente aumentar carga e adequar a intensidade. Dependendo de como tá a evolução. Acho que esse é o ideal, Tem consenso. muitas modalidades que o pessoal não está nem conseguindo treinar, né? Então, assim, tipo, a gente vê. Eu, por exemplo, esse ano eu tinha voltado a nadar, né? Eu fui nadador a vida toda, né? E aí depois migrei pro triatlon e acabei depois saindo, fiquei um tempo sem fazer nada, e esse ano eu tinha decidido que eu voltaria pro esporte, voltei logo no início do ano, fazendo a base. Para nadar, eu ia nadar o circuito aí de Master, fazer os campeonatos que ia ter. E desde que parou, não tem piscina para treinar, cara. A cidade inteira tá lacrada faz meses. Então, assim,
tem modalidades que o pessoal, acho que, a não ser que seja talvez atletas profissionais, né, que devem ter uma estrutura aí por trás para atender esse momento, o pessoal, o amador não tem, às vezes, muito nem o que fazer, né? Porque uma piscina não tem piscina, não treina. É. E não dá nem para adaptar muito, né? É, não tem jeito, né? Eu tenho alguns nadadores aqui que estão parados, né? Começaram a fazer aeróbico de outro jeito, bicicleta, corrida, enfim. E eu tenho dois triatletas que eu acompanho também. E eles estavam se preparando pro Iron lá de Florianópolis, cancelou, né? E eles estão treinando bike e corrida, né? Ainda para eles a perda é menor, né? Porque no triatlo eu não enxergo tirar a natação como um grande problema por um período, até porque a parte mais, que eu diria, mais volumosa, né, e essencial do Ironman não é a natação, né? Então o cara vai continuar se mantendo bem preparado e depois retorna a natação, que ficou um pouquinho para trás, o cara, mas como você falou, o cara tá com a capacidade física dele lá em cima, ele não deixou cair, tá treinando na rua, pedalando. Eu tenho um monte de amigo que tava se preparando, né, também, mas não deixaram de preparar, os caras tudo louco, né? Os caras estão treinando do mesmo jeito. Tão maluco. Cara tão Se maluco. quiser, dá pra fazer o Ironman agora, os caras estão tudo pronto. Tão pronto. Eu quero ver quanto tempo que eles aguentam ficar pronto, né? Porque uma hora, o problema de treinar muito volume é que uma hora o corpo começa a cobrar, né? Agora tem que cobrar. Então é uma coisa que a gente tem que dosar, né? Aquilo que a gente estava falando. O alvo está ficando cada vez mais longe, a gente não sabe quando que vai ter competição, mas e aí a gente tem que dosar, não dá para ficar no 100% muito tempo, porque aí a gente vai ter lesão, né? Overtraining, tem risco de overtraining, né? Então a gente tem que tomar cuidado. Então, tem que acompanhar de perto, porque esses caras são tudo maluco, né? Você conhece bem. Ó, outra perguntinha aqui, ó. Acho que você respondeu essa já. Fiquei 30 dias sem treinar, qual o impacto no meu condicionamento físico? Acho que você meio que falou por cima aí. Mas pode ir lá. Deixa eu falar uma outra coisa que eu não coloquei. O que a gente mais perde, o que a gente perde mais rápido, vamos colocar assim, é a capacidade cardiopulmonar. É o nosso cardio. É, você ficar 2 dias sem treinar, você já começa a ter uma queda no seu rendimento cardiopulmonar. E é o que a gente perde mais rápido. E é o que a gente recupera mais rápido também. Então, é mais chato, né? Porque você volta a treinar, parece que você nunca treinou, né? Tá sem fôlego nenhum. Sim. Mas você consegue recuperar mais rápido também. Então, ficou aí 30 dias, né, sem treinar. Provavelmente o cardio tá zerado, né? Então tem que começar uma readaptação aí para voltar o cardio, e provavelmente ele perdeu aí entre 60 e 70% da capacidade física muscular dele. Então, não sei que esporte que ele pratica, mas tem que voltar daquela maneira que a gente falou, colocar o volume talvez um pouquinho menor, aproveitar a memória muscular aí que ele tem já para readaptação, e aos poucos ir voltando a intensidade e cargas normais aí do treino. Mas o que a gente perde primeiro é o cardio. O que você vai sentir primeiro treino que você for fazer é que você tá morto. E eu acho que assim, né? Hoje eu percebo que já teve uma flexibilização, né, das coisas, né? Ou ao menos, se não teve por parte de governo, teve por parte das pessoas. As Sim. pessoas flexibilizaram por conta. Então, assim, no início, né, que a gente viu o pessoal respeitando muito a questão do isolamento mesmo, dentro de casa, isso aconteceu muito, né, dessa perda de capacidade cardio, principalmente, porque não tem muito o que a gente fazer, né? E a gente via alguns malucos correndo 10 quilômetros, 15, num apartamento de 30 metros em São Paulo. Você viu isso aí? Tem maluco, hein? Tem gente que é mais maluco que os triatletas. Tá maluco. E para se manter, né? E aí hoje não, né? Hoje você percebe que tá cheio já, eu vejo praias, a gente vê lotadas, parques, o pessoal já tá
Então já voltaram a fazer atividade outdoor, né? Treinar, correr, né? Quem tem esse hábito não tá, não vai poder dizer que a grande maioria que está dentro de casa, né? Então já estão retornando, né? O que eu vejo dessa parte é assim, realmente já está ocorrendo essa flexibilização aí. Eu acho que tem que ocorrer mesmo. Eu sou a favor de você buscar soluções, e todo mundo ter consciência daquilo que vai fazer. Dá para a gente fazer tudo com responsabilidade. Do mesmo jeito que a gente vai no supermercado, que é uma coisa que está aberta, a gente consegue ir na academia. Com menos gente, com talvez com a limpeza mais frequente dos aparelhos, o uso da máscara para fazer e você diminuir, deixar um espaço grande entre as pessoas, você consegue fazer isso, né? Aqui em Araraquara, cortando rapidinho, eu tô fazendo academia, voltei já. A academia que estou treinando, é até para ficar de recado aí para as outras academias ou para quem for. Mas estão levando muito a sério. Então, assim, é uma academia que teria uma capacidade de atendimento de, sei lá, 80 pessoas e está restrita a 10 pessoas. Se você chegou lá e tiver 10, você não entra. E hoje mesmo eu tive que esperar 10 minutos para poder entrar. Todo mundo de máscara. Antes de entrar na porta, mede minha temperatura. E álcool espalhado para a academia inteira. E todo mundo, uma academia grande, 10 pessoas, parece que você está sozinho, cara. Você não fica 2 metros a pessoa, você fica 5 metros. Então, é o que você falou, qual é a diferença disso para o mercado? Que muitas vezes o nego tá na fila fungando no seu pescoço lá, entendeu? Não. Eu concordo plenamente. Eu acho que esse é o caminho. Até porque a atividade física ela faz parte da pessoa saudável. A gente estava conversando no começo, né? Então, a gente estimular a atividade física vai fazer as pessoas serem mais saudáveis também. Então, a gente, claro, não vai voltar ao normal, mas essa preocupação de fazer a coisa da maneira correta, eu acho que está perfeito. Acho que a sua academia tá perfeita. A que eu estou indo também. Então, o limite lá na academia que eu estou indo, ela é um pouco menor, são quatro. Quatro pessoas. Você chegou, tem quatro pessoas treinando, você vai esperar uma sair, né? E álcool para todo lado, né? Tem uma pessoa que tá para limpar com mais frequência a academia, cada um, hora Aí, que sai, e lá passa eles álcool ainda gel. fizeram uma outra questão ainda, que eles isolaram, isso eu já achei exagerado, sinceramente, mas eles isolaram, eles passaram fita, eles aleatoriamente escolheram aparelho sim, aparelho não. Eu achei uma porcaria, porque essa parte, assim, o aparelho sim, aparelho não, ele comprometeu um treino inteiro do cara, porque ele vê aquele aparelho que é essencial, não pode. Aí o outro, mas é para tentar. Justamente minimizar, deixar um aparelho sim ou não, não tem como usar. Hoje eu fui tentar puxar a fitinha lá, professor, não vai tirar a fita aí não. E eu falei, não, desculpa, é que realmente é o que você falou, voltar do jeito certo, né? Melhor assim do que todo mundo sem fazer nada e sem se cuidar. Eu acho que a gente vai entrar numa nova era aí de se cuidar mais. Independente de sair uma vacina, um tratamento, enfim, a gente tem que sempre tentar tirar algum positivo, né? Todos os vírus são transmitidos da mesma maneira. Se não for o corona, vai ser outra coisa. E é dessa maneira que pega. Então, pelo menos está servindo para a gente entender mais sobre higiene, sobre como se comportar, como fazer. E assim, as coisas podem retomar a sua normalidade da maneira correta, né? Então, acho que dá para a gente voltar a ter essas outras coisas de uma maneira saudável. Não tem, acho que ficar fechado não vai ajudar muito pensando na saúde como uma coisa mais abrangente, né? Então, acho que perfeito. Essa flexibilização tá perfeita, mas as pessoas têm que ter consciência de como fazer, né? Não adianta chegar lá e falar, não, tem 10, vai caber 11, eu vou entrar e não tem jeito, né? A gente tem que Sim. saber responder e É, fazer não, cada um. eu acho que
que a maioria das pessoas que são envolvidas assim, né, na atividade física como todo já tem mais facilidade em compreender também, né? Que o cara, às vezes, porque essas empresas estão sofrendo muito também, né, Lucas? Sim. O cara tem que compreender que o cara está tomando, fazendo ações para tentar suprir a necessidade. Eu, para mim, tá ótimo que ele tá abrindo desse jeito, porque quando tava fechado, poxa, a gente fica que gosta de treinar, se falar, pô, não posso treinar. Então, assim, quando o cara faz uma ação dessa, a gente tem que respeitar mesmo e fazer do jeito que tem que ser, tem que ajudar, né? É isso que a gente tem que fazer. Se você quer continuar treinando, você tem que ajudar o que ele está fazendo por você. É, então, e aí você se sente seguro de ir lá treinar também. Porque tem muita gente que está com medo de treinar. Mas você a partir do momento que você se sente seguro, você volta a fazer atividade física. E aí a gente está pensando em prevenir doença cardiovascular, prevenir dor nas articulações, dor lombar, enfim. Todo tipo de doença que a gente pode pensar em prevenção com atividade física, que a gente está deixando de tratar, na verdade, com todo mundo em casa. Então, Sim. acho que esse é o Deixa mais eu... importante. Tem umas perguntinhas aqui que o pessoal fixou aqui. Vamos abrir elas para a gente. Se existe alguma atividade física que ofereça menos riscos de lesões para esse retorno à atividade? Eu acho que uma atividade física em si não. Seria o ideal você não começar uma coisa nova, né? Por exemplo, uma pessoa que nunca correu, por exemplo. A coisa mais fácil que tem é você colocar um tênis, abrir o portão de casa e ir para a rua correr. A corrida é um dos exercícios que mais exigem do corpo. Né? E você começar a fazer uma corrida sem estar com uma musculatura preparada, com adaptação para o impacto que você vai ter nas articulações, muito provavelmente você vai se lesionar. Então a ideia é, para quem já fazia um esporte, tentar retornar ao seu esporte se for possível e voltar daquela maneira que a gente tinha conversado, né? Menos volume, menos intensidade, menos carga, até fazer uma readaptação. Ah, o meu esporte, por exemplo, a natação, eu não consigo fazer agora, né? Então, os clubes estão fechados, não tem piscina. Então, seria o ideal a gente adaptar exercícios que não causem tanto dano para quem não está acostumado. Por exemplo, eu não indicaria ninguém começar a correr agora, né? É muito melhor você fazer, vou fazer um cardio, você fazer uma bike, por exemplo, né? Que aí a gente tira o impacto. A não E ser que o consegue. cara fosse começar a corrida como qualquer sedentário vai começar a corrida, né? Não pensando na cabeça de que o cara é nadador, nado, tô bem, vou sair correndo tão bem quanto eu nado, né? Se o cara falar, não, Isso. vou. É bem isso mesmo. Então, por exemplo, uma atividade seria mais fácil aí, que são as atividades ao ar livre, né? Se a gente for pensar, a gente não fazer aglomerado, você for treinar sozinho, ao ar livre é muito mais seguro, né? Você fazer atividade do que num local fechado. Então, eu estimularia muito mais ele começar uma bike, por exemplo, né? Do que começar uma corrida, que seria bem mais fácil de voltar. E aí, respeitando, né? Não vai sair pedalando 100 km no primeiro dia que você for pedalar, sente o corpo, né? Faz um treino menor para você sentir. Tenta não ter muita carga, muito volume, né? Pegar muita subida, enfim. Sente como é que o corpo vai responder a um pedal leve, né? E aos poucos você vai aumentando essa intensidade, essa carga, esse volume. Vai sentindo como você fica, né? Como o corpo vai respondendo. Acho que esse é hora de ter bom senso, hora de voltar, né? Então, seria o Esse ideal. negócio da bicicleta é algo que está muito em alta, né? O pessoal, eu vejo, pelo menos aqui na nossa região, o pessoal que praticando mountain bike, agora por conta da. Não sei se é uma opção, né? Ou se é uma coincidência, cara, mas um crescimento brutal, assim, de praticante de mountain bike, assim.
Algo que assim, o cara sai aqui para fazer uma voltinha aqui numa estrada de terra, é melhor ficar em casa, de tanta gente pedalando, é congestionamento de tanta gente. Então não tem isolamento lá fora, é melhor ficar fazer outra coisa. Mas um absurdo que cresceu, porque é interessante esse movimento aí da mountain bike aqui. É, Não sei se por aí cresce também. aqui também tá um monte de gente que nunca tinha pedalado começou a pedalar. E a gente tem incentivado, porque é um exercício que você consegue colocar o seu limite. Você não vai fazer além e você não vai ter tanta sobrecarga na articulação assim se você começar um esporte novo, né? A bike ela favorece isso daí. Claro, tem Eu acho tipos e tipos de início, né? Mas que o tem maior problema da que ter. bike que o pessoal tem que se atentar, eu acho, Lucas, é a questão do volume, né? Porque muitas vezes o pessoal quer entrar nessa onda e vai sair com grupinhos, né? Porque é o que acontece na maioria das vezes. Aí o cara acabou de comprar a bicicleta e vai num grupinho para pedalar 60 km, volta arrebentado e fica uma semana sem andar. Então, assim, é começar um volume gradual, né? Não é Esse questão. é o pessoal normalmente já alguém convida, né? Pô, eu ando de bike todo fim de semana, vamos comigo, tal. Aí o cara tá acostumado a andar 90, 100 km. Começa devagar, né? Senão você vai se desestimular na primeira sessão, né? Na próxima você já não vai. E aí uma coisa que é para ser prazerosa e saudável vai acabar trazendo consequências ruins aí, pode ter Sim. lesão. Se é que ele não se machuca, né? Que ele não se machuca, né? Então a dica é tomar cuidado com o volume, começar devagar, né? Mas a Sim. bike é uma opção. Perguntaram aqui agora, mas também você já tocou nesse assunto, se atividade física, acho que o pessoal que chegou agora perguntou, se auxilia na imunidade. Acho que você falou Acabou, que repetindo sim, né? agora, né? Hã? Acho que o grande diferencial aí para o pessoal saber é que com relação à intensidade do exercício, né? Então, o exercício de alta intensidade, e aí a gente está falando acima de 85, 90% do VO2 máximo, né? Que é aquele exercício extenuante, ele seria ruim para a imunidade. Um exercício de moderada intensidade, vamos colocar entre 60% até 75% aí de VO2 máximo, né? Seria um exercício que estimula a nossa imunidade. Ele mantém os níveis celulares de leucócitos aí meio que constantes em 24 horas. Então, quem se exercita todo dia de moderada intensidade tem um impacto positivo na imunidade, que para esses tempos agora seria excelente, né? Entendi, legal. Seria o ideal, né, que fizesse uma. Deu ideia. E uma coisa que às vezes as pessoas não conseguem, às vezes, ficar claro o quanto que seria um tempo ótimo de sessão, porque às vezes as pessoas não fazem porque acham que precisa fazer 2 horas de exercício, entendeu? 2 horas de atividade. E não é bem assim, né? O cara não precisa de um treino tão extenso para que aquele treino faça esse efeito que você está falando, né? Se a gente for pensar em imunidade, o treino não precisa ser prolongado, né? Em torno de 30, 60 minutos é um treino eficiente, por exemplo. Aí vai depender muito do objetivo, né? Tô pensando num treino para emagrecer, né? A gente tem que acertar a intensidade, talvez esse treino ser talvez um pouco mais longo ou um treino mais curto, mas com maior intensidade. Mas em média, entre 40 minutos até 1 hora de exercício de baixa, moderada intensidade é excelente para a gente ter um bom desempenho, assim, vamos colocar dessa maneira. Para quem está vo voltando a falar da bike, né? Que às vezes vai ficar aí 4, 5 horas pedalando, né? Passou de 1 hora, é super importante a gente cuidar da hidratação, 1 hora de exercício contínuo, né? A partir de 1 hora e meia, a gente já tem que começar a se preocupar um pouquinho com os minerais, fazer reposição de minerais. Então, para quem vai ultrapassar 1 hora e meia, levar um isotônico,
desses que a gente encontra facilmente aí, qualquer um, qualquer marca, né? A partir de 1 hora e meia a gente tem que começar a repor os eletrólitos. Passou de 2 horas de exercício, a gente precisa começar a repor energia. Vai começar a faltar carboidrato. Então, a partir da 2ª hora, a gente precisa colocar alguma fonte de carboidrato. Aí pode ser gel de absorção rápida, pode levar alguma fruta para ingerir, mas tem que colocar alguma coisa. Ou alguma bebida, né, que a gente tem aí várias disponíveis também de composição de carboidratos, né? Então, é importante. Para quem não tem essa ideia, né, que começou agora, ah, não, eu vou começar depois da hora que eu chegar. E foi pedalar 4 horas, né? Então é complicado. Então, a partir da 1ª hora tem que se atentar muito à hidratação, 1 hora e meia tem que começar a cuidar dos minerais, e a partir da 2ª hora tem que ingerir alguma coisa de carboidrato. Senão, Porque vai ter senão problema. aí sim a imunidade vai lá embaixo, né? Aí o cara Vai corre risco problemas. de ficar doente mesmo por. Tem risco de desidratação, tem risco de fazer uma hipoglicemia. Tem risco de fazer uma hiponatremia, né, por conta da falta de eletrólitos também. São todas situações que, se não revertidas, às vezes pode levar a quadros graves aí para a pessoa, né? Pensando em lesão e pensando em algum tipo de acidente, alguma coisa que pode acontecer, né? Então, é importante essa noção. Claro, é bom sempre deixar claro que sempre é bom individualizar, né? Você passar por um profissional, montar aquilo específico para o seu organismo, né? Vista um médico, né? Enfim, deixar bem individualizado para você não ter problemas. Mas, de uma maneira geral, a gente tem que respeitar isso daí. Tem que acender essa luzinha de alerta aí para quem tá fazendo atividade. Legal. E pensando assim também na que agora pode ser que muita gente fale, ah, legal, eu não faço atividade física, nunca tinha ouvido falar que atividade física melhora a imunidade, vou começar amanhã. E aí assim, fala pro pessoal tomar cuidado que assim, aí esse tempo de 1 hora, da hora que a gente está falando é pro pessoal que já tem memória, né? Que já está treinado, tudo, que não vai começar querendo fazer o treino de 1 hora amanhã, que não vai dar certo, né? Aí, às vezes, um treininho de 20 minutos para iniciar já tá legal, né? Aí a gente começa com um treininho mais leve. E deixar claro, né? Não é um treino que vai fazer você ficar imune a tudo, né? A gente vai construindo essa imunidade, essa perspectiva mais saudável ao longo do tempo que a gente vai fazendo escolhas mais saudáveis, né? Então, não tem uma fórmula mágica, não. Começar um exercício físico amanhã, vou tomar essa vitamina aqui, pronto. Já não é assim. A Tô gente imune. tem que construir isso daí. O reflexo do que você é hoje, ele vem de tudo que você está fazendo aí 3, 4, 5, 6 meses atrás, né? O seu sistema imune, o seu metabolismo está girando de uma forma mais saudável, que vai responder melhor a qualquer agressão que ele venha a sofrer. Então, é um bom momento para virar a chavinha e começar, né? Falar, pô, Para tenho que me. conscientizar, né, o cara. Vamos começar. E começar de uma maneira consciente. Eu nunca fiz nada, vou começar agora. Talvez 10 minutos de exercício sejam suficientes para começar, né? 15, no máximo 20 minutos, dependendo do que for fazer, né? E aí, mais uma vez importante, frisar: vai começar do zero? Procure alguém para orientar, né? Passe com o médico, vê se você não tem nenhuma restrição de fazer determinada atividade física. Se tiver alguma restrição, provavelmente ele vai te encaminhar a um fisioterapeuta para tentar corrigir esses desequilíbrios, nutricionista para equilibrar a dieta e o personal para poder te indicar o melhor jeito de fazer aquele início de atividade física, né? Então, isso é super importante as pessoas terem e ideia para começar e não se desestimular, né? Começar e não se lesionar, começar e não ter dor e ser uma coisa que vai se consolidar na vida aí, né? Esse trabalho multidisciplinar que você estava falando é muito importante, né, Lucas? Porque hoje se fala muito disso, né, dessa integração toda nutricionista, fisioterapeuta, médico.
e treinador, só que muitas vezes isso está mais alinhado entre os próprios profissionais e a pessoa lá na ponta, ela não enxerga muito isso, né? Ela escolhe uma pessoa que acha que vai resolver a vida dela, né? E quando, na verdade, ela precisa ter essa noção que ela precisa buscar o especialista correto para cada assunto e para cada problema que ela quer solucionar, né? É, se conseguir ter toda essa gama de profissionais trabalhando junto, quem tem a ganhar é a pessoa que escolheu tudo isso, né? Ela vai fazer um exercício de forma segura e provavelmente ela vai ter muito mais resultado aí de forma bem tranquila e sem passar por nenhum percalço no meio do caminho, né? Quando você trabalha com os outros profissionais, eu tô falando como profissional, é muito mais fácil, né? Você sabe que em todas as áreas o paciente vai ficar assistido de maneira correta e aquilo que você está fazendo vai somar para o todo sobressair, né? Lá no final o resultado é muito melhor, né? E quem ganha é o paciente, justamente, né? É verdade. Ô, Lucas, o pessoal tá contando aí 5 minutos, o quê? Que a gente, o Instagram nos derruba em Né? 2 a 3 minutos aqui. Então, o tempo passa muito rápido, cara, nas lives. A gente vai conversando, quando vê, já acabou. Então, pra gente não deixar de frisar, eu acho legal a gente falar mais uma vez da nossa live, para deixar registrado que é uma live beneficente, uma live solidária. Pessoal, quem puder ajudar, quem estiver assistindo a gente agora, ou quem for assistir a gente depois no YouTube, no nosso blog, no blog da Body Metrics, vai ficar lá a nossa live disponível. Ela vai virar um podcast também, vai estar no Spotify da Body Metrics. Quem escutar a gente, lembre que a nossa live ela é em prol do Lar Otoniel de Camargo. Nós vamos deixar sempre nos nossos canais aí a conta bancária, tudo da instituição que a gente está falando hoje, e não deixem de ajudar. E o Lucas, eu tenho que agradecer, cara, demais aí o bate-papo. Queria ver se você quer acrescentar mais alguma coisa para a gente finalizar aí, pessoal. Para ninguém derrubar a gente no meio do caminho, porque eu fui aprendendo isso com o tempo, viu? Já teve umas vezes que cortaram a gente, nem deu tempo de falar tchau. É, eu queria agradecer a oportunidade. Eu acho que esses bate-papos são muito legais para a gente trazer informação aí para todo mundo, né? Tentar melhorar de uma maneira ou outra. Sempre tem uma dica ou outra que a gente consegue colocar e as pessoas tentarem melhorar aí, né? Então, deixo o meu agradecimento pelo convite. É um prazer aí tá com você. Faz tempo que a gente não se vê. Tá tudo parado de evento esse ano, né? Então, Nossa pelo momento. Senhora. Não vai ter, cara. Nenhum. Vai ter, tem jeito. A gente até tinha conversado de medicina do esporte e a própria organização, né, já decidiu que não vai ter, né? Então, assim, o pessoal, as próprias sociedades estão também tomando essa medida protetiva, né, porque assim, a gente também tem organizadores de eventos que estão a todo custo mantendo o que vai acontecer. Cortou aí? Tá ouvindo? Tá ouvindo? Tô vendo, tô vendo. Tá? É porque cortou. Então, assim, então tem organizações e organizações, né? Então tem pessoal que tá mantendo ainda o cronograma, que tá falando que vai acontecer, mas nós da Body Metrics, a gente adotou que 2020 a gente não participa de nada e vamos preservar a nossa saúde, a saúde dos colaboradores e de todo mundo. Não tem por que ficar achando que nós vamos fazer alguma diferença estando presente em evento ou não. Então é só ano que vem mesmo. Acho que vocês estão corretos aí. É uma hora da gente aguardar e ver, permitir que tempos melhores venham e a gente saber melhor como lidar com tudo isso. Eu acho que daqui a pouco a gente está todo mundo junto de novo aí com segurança e fazendo os eventos aí que a gente faz bem e é muito bacana aí. Show de bola. Cara, então, eu te agradeço de coração. Falta 50 segundos aí para derrubarem.
eu não sei se é a hora que me ligam, estão me ligando, já é a quarta vez, se corta, estou desligando, eu aperto aqui, mas é a primeira vez, estão me ligando tanto no meio da live. Então, eu quero agradecer mesmo, cara, e que em breve a gente possa estar